A dancinha da vitória. Olha lá. Oi, meus irmãos. Olha o pastor de novo aqui. Não. Eu também quero falar para feita essa pílula aqui. Sai Meus fora. filhos, amado. Eu tô precisando. É pouquinho, dessa vez é pouquinho. 100 mil pessoas com 5 mil reais. Café. Eu preciso limpar o Tietê. Que eu preciso limpar o Rio Tietê. Ué? É porque tá verde. E aquela água não tá boa para me tirar e fazer o sacrifício. E aquela água não tá limpa. Aí vocês depositando eu mesmo, o pastor Fogueira. Rapaz, que ladrão! Rapaz, que mentira é essa? Esse cara é um pé. Que filho amado. Eu vou limpar o Tietê, vou passar uma peneira, tirar aquelas gomas verdes cheias de urina, cheio de fezes, aquilo ali é fezes. Tá podre, filho. Eu não aguento mais, olha meus irmãos motoqueiros. Eu determino, também faz o depósito. Sai fora. Você é meu Deus, me ajude. Ajude, socorro, pastor Fogueira. Não! Que eu não aguento mais. Passar no rio aquela coisa verde. Ali é festa, gente, eu bosta, aquele negócio feio. Que Então nojo! você vai visitar e eu vou limpar lá o Rio Tietê pra vocês. Eu vou pagar a empresa que eu já tenho. Vai cobrar metade do preço e eu vou ficar com o resto do bolso. As ideias, meu irmão. Então não se esqueça. O propósito do Tietê, o propósito das grandes conquistas. Deus proverá.